É, eu nunca vou me acostumar com isso. Aí, olha, se liga. O presente de Natal do Spider. Abre aí. Mano, veste aí. Eu dou cobertura. O quê? Nunca viram alguém trocar de roupa no Central Park? Pronto. Como ficou? Nossa. Miles Morales, parabéns e bem-vindo ao seu primeiríssimo super traje. Vá até a periferia para parte 2 desse presente incrível. E é só metade do presente. Cadê a outra metade? Eu te aviso quando eu achar. Bem-vindos ao Apenas os Fatos, comigo, seu apresentador de confiança, J. Jonah Jameson. O quê? O Pete configura o traje pra tocar o programa do Jameson? Que masoquista. As notícias, ouvintes. Meu especial de Natal foi cancelado por causa do caos criado pelo justiceiro mascarado! Deve ter coisa melhor. Ah, a galera tem falado bem desse. Oi, eu sou a Danica Hart e esse é o DaniCast, onde eu falo sobre as pessoas que fazem a diferença na nossa cidade. Qual é o assunto de hoje? Ah, corretores de valores, faculdades privadas, a galera que inventou a reprodução automática nos vídeos da internet. Não, é óbvio que vamos falar da vitória dos Spiders contra o Rhino. Me inscrevi, DaniCast, meu novo podcast preferido. É aqui. Pelo visto, o Pete deixou vários equipamentos. Miles, se prepara para o seu primeiro desafio de treino holográfico. Os desafios estão espalhados pela cidade. Cada um cobre um movimento ou técnica nova. Esse aqui é focado em improviso acrobático. Se posiciona para começar. Treino holográfico? Ah, eu tô dentro. Primeiro, combate aéreo. Enfrentar o inimigo do seu jeito é ótimo para ganhar vantagem. Agora ataque enquanto estiver no ar. Agora um dos meus favoritos. Chute suspenso. A tecnologia holográfica é top! Com as peças certas, eu posso tornar ela portátil. Iniciando a parte. Lançamento! Outra bomba Spider habilidade. Desarmar. Oponentes desarmados são muito menos perigosos. É uma delícia derrubar os caras com as próprias armas deles. É um belo ponto. Beleza aí! Que irado! Arrasou, Peter Parker! Agora combine os dois movimentos. O chefe no ar com a teia é ótimo para controlar multidões. E os sons que eles fazem são hilários. Apa! Clássico! Tem uma coisa pra você! Estágio de combate. Nominal. Rodada
curtindo. Tem mais gente vindo, se liga. Hora do treino livre. Use o combate aéreo e o desarmamento para ver seu treino. É três, pai de mão. É seu? Ataque por sua corpo, acionado. Disparo simulado, ativando. Um monte de equipamento que dá pra vender. Ah, droga! Spider-Man! Ataquem e peguem aquilo! Vocês estão querendo levar na fuça? Ah, é? Ah, então bora! Acabem com o Spider e peguem o equipamento! Tá na grana vendendo isso aí! Pra informação de vocês, isso é tecnologia oficial do Spider-Man! É proibido revender! Eles são transparentes! Como eles são transparentes? Não se esqueça, uma boa cara da específica. Por exemplo, no lixo, aí veio outro. Continua. Ué, isso não é uma piada. Credo! Isso não foi uma piada. Isso daí foi um fora. Vai pra te engraçado. Logo você vai suar como um louco. Tenta levantar. Ele não dá conta de todo mundo. Erro todo sistema. Já era um desses ladrões. Agora eu vou consertar os simuladores. Falha crítica, Lou. Circuito AF1. O kernel bugou. Deixa eu reiniciar a BIOS. Legal, deu certo. Ah, o Pete fez desafios de furtividade, balanço e combate. Vou dar uma checada assim que eu puder. Ô, mano, eu acho que você devia checar o Roxxon Plaza na volta pra casa. Eu acabei de passar lá e certeza que estavam invadindo ele. Tá. Vou dar uma olhada. Aí, conta mais sobre os seus Spider poderes novos. Acho que é um tipo de descarga bioelétrica. Ou eletricidade estática sobrecarregada. Tá, vamos bolar um nome. Que tal... Poder Venom. Porque ele age, sacou? Ah, tá. Ficou legal. Eu tenho que ir. Plaza primeiro, depois casa. Lembra, Poder Venom. É da hora. Vai por mim.